Vamos agora concluir a tarefinha de casa. Faz de conta que você vai pro Mercadão com mamãe. Você sabe que no Mercadão vende de tudo. Vende roupa, vende sapato, vende calçado. Vende tudo que a gente compra na loja, compra no supermercado, compra no açougue. Então, você vai fazer uma pesquisa e cole que compramos nas feiras livres. Você vai procurar vários produtos e vai colocar aqui. Mercadão, você sabe que vende de tudo. Eu acho que vocês já foram no Mercadão, né? Vende fruta, vende verdura, vende roupa, vende sapato, vende tudo, entendeu? A gente só selecionou aqueles padaria, açougue, loja, porque é comércio. Mas o Mercadão tem de tudo. Então, você vai selecionar algumas gravuras e vai colocar aqui o que a gente compra nas feiras livres, tá certo, meus amores? Capriche, pode procurar no Google, falar com mamãe, recorta e cola. Pronto, meus amores, faça com calma, preste atenção, se tiver dúvida, pergunta a tia, lá no grupinho, que eu vou estar lá no grupinho. E se tiver dúvida, também pergunte a mamãe, tá bom? Essa foi a nossa aula de Natureza e Sociedade. Daqui a pouco as meninas vão se preparar para o balé, tá certo? Vai ter balé para as meninas. E os meninos vai ter uma historinha, tá certo? Vamos curtir a historinha. Depois que terminar a historinha, a gente descansa, tá? Mas eu quero as tarefas postadas, tá certo? Eu tô no grupo, tô vendo, hein, que tá fazendo, que não está, tá certo, meus amores? Beijo, até a próxima aula, tá bom? Cheiro, fica com Deus.